Fala, galerinha ligada aqui no canal. Se você não conhece essa vaca. Oi, eu sou o Vitor Lelis, hoje eu vou sofrer. Não, se você não sabe, a gente tá aqui nos Estados Unidos, que a gente fez uma surpresa pra mim. Então a gente tá aqui comemorando 2 anos de namoro. Uhum. E agora, nesse exato momento, a gente tá no carro indo para a Universal. Que vai ser muito legal, né? Vai, nossa, eu amo parque. Eu tenho medo dos brinquedos. Eu gosto dos brinquedos que são, tipo, de boa, entendeu? Os normais, tipo, que não... Ele gosta, tipo, do cavalinho. Não, aí não. Esse aí você tá me tirando. Eu gosto dos normais, entendeu? Tipo, mas montanha-russa eu tenho medo. Gente, então já vai deixando um like nesse vídeo aí pra você ver o Vitor sofrendo as montanhas-russas. Vitor sofrendo, legal. Ai, olha aqui, ó. A gente tá levando esse copo aqui que a Dori Rubens emprestou pra gente, que é frio, refil. Então, que é o quê? Frio, refil? Quer o quê? Sei lá. Ah, não, isso é pra você. Ah. Então tá, já deixa o like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito e bora pro vídeo, tá vai ser muito legal! Isso aqui, né, na... Yeah, esqueci, girl. Como que chama isso? Estacionamento? Estacionamento. Achei que você tá perguntando em inglês. Não. Hi, welcome. General parking? 26. Okay, I'm gonna take debit card? Yes, we do. Estacionamento do Jurassic Park. Então vamos lá, qual brinquedo que a gente vai primeiro? Calma, a gente nem entrou ainda, demora pra entrar, esqueceu? Ah, é, esqueci. Mas primeiro o Rubens falou pra gente no novo do Harry Potter, porque é o que tem mais filho e fecha mais cedo. Então, talvez a gente Mas eu não sei se eu tenho coragem de ir nele, não. Por quê? Porque a montanha é russa. Ah, mas você vai Não dar é o outro. Sim. Ah, tá. Vamos em todos. Todos não, do Hulk eu não vou não. Que eu não vou. Eles é um arregão. Sou mesmo. Aqui na Universal tem 2 parques. Ano passado a gente foi em um. E esse ano a gente tá indo no que a gente não foi, que é a Ilha da Aventura. Que eu tô comprando aí. Vitor baixou um aplicativo aí. Que dá pra ver o tamanho das filas e tal. Então fica até bem mais fácil pra gente ir. Porque agora é uma parte importante, galera. É. Alright, there you go. Okay. We do recommend taking a photo of the tickets in case they get lost or damaged. Okay. Okay. Have a great day. Graças da mãe, agora é para. Gente, já começou um pouco de enfeite de Natal. A Bárbara ama Natal. Eu amo Natal. E aqui eu não tinha visto o Universal de Natal, eu tinha visto a Disney. Ah, verdade, eu tava meio de Natal mesmo. Mas acho que não tá 100% de Natal ainda. Acho que tá só um pouquinho de Natal. O que nós vamos fazer, né? Sim. Harry Potter primeiro. Ah, eu vou nessa porra, foda-se. Uhul, eba! Só no Harry Potter, no Hulk eu não vou não. Véi, a montanha russa do Hulk, velho. Ela é maior que o parque, velho. Olha que lindo! The Adventures Begin! Ela é a do Hulk. Eu não vou nem sentar. Nossa, olha aquilo, velho. Do Hulk. Mas você é louca. Nossa, você viu? Ela sobe e desce. Olha aquela ali, Bárbara. Ela sobe e desce. Vamos naquele? Nunca. Vamos, nunca. Vamos. Não, vou não. Ah. Não. Véi. Ah, nem. Tá louco? Olha do Hulk, velho. Que loucura. Quem que é doido que vai nisso? Do Hulk é muito grande. Brinquedos.
Eu vou em qualquer um, menos esses dois aqui. Menos aquela ali e esse aqui. Tá, então qual que a gente vai primeiro? Pode escolher outro. Jurassic Park. Tá. Então primeiro a gente vai nesse, que tá filho do Harry Potter, tá muito grande. Dr. Doom's Fear Farm. Ah, não, é esse aqui. Esse aqui? Esse eu não vou, não. Hoje, no outro dia, a gente tá indo em outro parque. Hoje a gente tá indo no parque da Disney. A gente vai no Animal Kingdom. E esse aqui é o Mito, olha. Oi, Mito. Fala oi pra galera do canal. Fala oi. Eu nunca fui no Animal Kingdom, nem o Victor, então vai ser uma experiência que nós dois vamos aproveitar. Queria agradecer aqui que a Dora e o Rubens hospedou a gente aqui. E a gente ficou com o vestido do Mito e da Tica, enquanto eles estavam em outra viagem a trabalho. Aí a gente ficou cuidando dos gatinhos e eles hospedaram a gente aqui muito bem. Então muito obrigada, Dora, muito obrigada, Rubens. E vou deixar aqui o canal dele para vocês se inscreverem e bora pro parque, né? Olha aqui o condomínio, que lindo. Vamos Olá. Para o parque. Agora você tá filmando só os parques, né? É. Pra ver esse, minha... Esse é no mesmo do outro vídeo. Mas esse eu acho que ele é mais... Ah, é o mesmo vídeo? É. Porque no outro eu já reguei, né? É, mas vai dar certo esse. Esse aqui, aparentemente, os brinquedos não são tão perigosos, então gostei. Animal Kingdom, entendeu? Bora lá. Porque eu tenho medo dos brinquedos. Olha só como... A Bárbara, você falou que você foi no Hulk sozinha? Fui, não. Eu não falei, não. Eu fui, sim. No do Hulk foi muita aventura, porque, tipo assim, ele foi... É, eu terminei o do Hulk e eu fiquei assim, eu quase vomitei, sério, foi muito pesado, mas foi legal. A gente tá aqui no carro e a gente tem que ir, a gente tem que ir buscar o Rubens? Não, é, ele pediu pra buscar meia-noite. Ah, eu até falei, ele mandou mensagem, tem como você buscar no aeroporto? Eu falei, ih! Tô indo no parque. Tô indo no parque agora, velho. Aí não, é meia-noite. Aí eu falei aqui no vídeo, né, agradeci. Porque o Rubens e a Dora, né, hospedaram. Nossa, você tá doido, velho. Então eles estão me criando como filho aqui já, né? Porque eu tô aqui desde o dia 18 de outubro. O vídeo tá no Hoje é dia 11 de novembro. Vai dar quase um mês que eu tô na casa deles, velho. Já tava roupa. Vai dar quase um mês que eu tô na casa deles, agora que eu parei pra ver. E vou pôr o cinto aqui, né, galera? E aí eles viajaram e a gente ficou como titi dos gatinhos, do Mito e da Chica. É, o Mito é bem levado. Ele é complicado. Então assim, eu nunca vi assim quais tipos de brinquedos tem no Animal Kingdom, então vai ser uma surpresa pra mim. Mas eu sei que tem o brinquedo do Avatar. Que tipo, falam que é o mais cabuloso e falam pra já ir chegar indo nele. Ih, será que você vai querer ir nele? Não, mas não é perigoso, não. Ah. Falam que é da hora. Tipo, sabe aquela máquina que tem no Avatar? Que os caras, tipo, entram pra ficar da altura dos Avatar, os robôs? Sim, ah, é o Avatar azul. Você, tipo, entra nesse robô. Eu pensei que era o Avatar. Só que falam que demora pra caramba. Não, que é Avatar lendo esse da Disney. Ué, tem vários Avatar. Mas é esse aí. Falaram pra ir primeiro e deve demorar umas 2 horas a fila desse.
Ah, então que tá. Que é o mais legal. Agora é meio não, nós somos de boa, nós vamos chegar lá meio de meio. E a gente vai chegar lá de boa e vai dar pra aproveitar. Se Deus quiser, né? Amém. E tem, eu sei que lá tem uma árvore muito bonita, caso não esteja lá. Né? Tem o quê? Uma árvore. É o Tavatá. Ah. Eu brinquei o Tavatá nessa árvore. Legal. E agora eu vou mandar, é o meu trap lá na Disney, eu vou curtir e a Bárbara vai sorrir, eu vou sorrir e vou sorrir de montão. Quando eu entrar no parque vai ter muita diversão, vai. Hey, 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 hey. Vai, agora você, Bárbara, vai, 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 vai. Tô indo na Disney assim e vou cantar pra você e para mim. O Vitor é muito bom de rir. Que bom de rir, meu Deus. A Bárbara não é, não. Você pegou aqui no estacionamento, a gente já tá andando. Porque sempre é assim, tem que andar muito. Por isso que a gente nem fez cardio hoje. Vamos andar uns 1000 quilômetros. Isso aí. O card vai ser no parque. Ai, nossa, olha aqui. Nem dá pra ver onde que é. Deve ficar muito longe. Eu acho que deve pegar algum trem, sei lá. Ai, porque na Disney, aquele Magic Kingdom, a gente pega um barco. Aí é só depois do barco. Aqui depois de andar muito. Não. Então, aqui deve andar pra caramba. Ali, os trenzinhos ali. Nossa, saiu um trem com 1 milhão de gente. E aqui deve ser muito verde, né, Ben? Sim. Muito, muito bem. Vamos ver. As pessoas estão paradas aqui, então a gente também parou. Porque deve vir um bondinho pegar a gente, olha. Tá depois da faixa amarela. Ah, a gente deve ir naquele negócio, que legal. É. Vamos de trenzinho. And there it is, folks, cross the yellow line, pull down the handle, push the door out, lower your heads, watch the stuff eating to the very small children. No eating, drinking, smoking, whining, crying, complaining, vaping on the curb seat tram. I'll be up our driver up there, Danielle. Ainda não. Ó. Ali vai entrar. Olha que árvore linda. So beautiful. Uou. Esse aqui é foda, hein, velho. A gente tá aqui na fila indo para o brinquedo. Mas a fila demora muito. É só fila, até agora nós ficamos 2 horas de fila e 30 segundos em brinquedo. É, esse parque aqui tem muito nossa, menos brinquedo. Nossa, minha panturrilha tá estourando. Mas agora a gente vai no safari, espero que o safari seja legal, né? Se Deus quiser, porque o outro nós ficamos 1h20 na fila e não foi legal. É, não. Quer dizer, não foi ruim, foi muito, mas não valeu a pena o tempo que esperou. É, mas não valeu a pena não. Valeu a pena 25 minutos no máximo.
A gente demorou tipo 1h30, 1h20. O negócio demorou 2 minutos. Sim, foi muito rápido. Mas visualmente era muito bonito, né? Mas esse do safari acho que vai ser mais legal. Se Deus quiser, senão pior é impossível também. E depois desse do safari a gente vai em outro do Avatar. Que vai demorar 2 horas de filme. Isso, aí praticamente a gente vai ter mais em outro. E acabou, mas vamos ver, tomara que seja legal. Santo e Santo, we're now we like to say out here in Harambe, it's been a day. That means let's go. Let's go. That type of thing. That's a greater kudu. That's a female. She does not have black rhino. Greater kudu. 3,000 pounds in adult size. A very territorial animal. Very aggressive. They are pelicans in the Mountain Islands. Those are pinkback pelicans. Again, like their color on their back, they weigh about 85 pounds. Crocodiles can grow up to 15 feet long and weigh up to 500 pounds. Like most reptiles, also known as painted dogs because of their markings, kind of looks like a brush painting. They're very successful hunters. They have a 90% success rate. In the middle, it's a way to keep them protected. Dirt on their backs. They do that to act as a natural sunscreen because, like you and I, they do get so cool. Gentle giant. Pretty pink color from their diet. They eat brine shrimp, little fish, and algae that's high in the beta carotene. The very beta carotene is actually what gives them the day they have vision about, same as us. Attention to what this flamboyance is standing on. We're actually standing on the largest hidden Mickey in Disney's Animal Kingdom. Esse parque, velho. A gente só tá em fila. Até fila. Agora não teve diversão nenhuma. O outro que a gente foi, todos os outros que a gente foi, é mil vezes melhor. É, da Universal, gente... os dois da Universal, a outra Disney é melhor. Essa aqui é muito ruim, velho. Pelo menos os outros a gente conseguiu ir no brinquedo. Aqui a gente mas diz o Botura na... que essa fila aqui ele ficou 4 horas e valeu a pena. Porque ele falou que o brinquedo é cabulosão, que eu nunca vi nada igual. Vamos ver, né? Nossos pés e panturrilha tá doendo muito. Não tô aguentando ficar em pé, velho. Não tô zoando, não tô aguentando. E a gente não almoçou, então, tipo assim, a gente só veio. Então vamos ver, né? Se vai valer a pena. Olha o tamanho do avatar. Ele é gigante. Não dá pra ver a dimensão dele, mas ele é gigante. Gente, a gente já saiu do parque. A gente tá aqui já comendo. Pelo menos o Avatar, o brinquedo do Avatar foi bom, pelo menos. Foi, demorou muito, né? Pra gente ir no brinquedo. Mas foi bom, pelo menos. Mas foi bom, então valeu muito a pena. Demorou 2 horas e 40 quase. E tipo, deu pra gente pouco brinquedo, porque tinha muita fila nos.
tem pouco brinquedo nesse parque, a gente não sabia. Aí os poucos que tem é muita fila. Mas foi isso, então o do Avatar valeu a pena. Foi muito legal, foi tipo uma coisa... Foi muito doido, não. Tipo um X-Dia, assim. Não. Cadeira pra... voadora, sei lá. Cadeira voadora. Foi muito não, legal. Não, é muito doido, só dá pra falar isso. Então, aí agora a gente tá comendo aqui no Outback. Tá muito bom, senão. Batatinha, quando nasce, tá aqui no chão. Agora são 8 horas da noite e isso é nosso almoço. Então, assim, é... estamos morrendo de fome. Foi isso, foi muito legal, mesmo que foi... Enquanto ela grava, eu tô comendo nossa batata toda. Mas parque é... cansativo, mas foi muito legal, né? Foi. Então foi isso, gente. Já deixa o like aí se você não deu. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Segue no Instagram. E segue no Instagram aí, vou deixar passando o número do Vitor. Pra ajudar aqui o canal, não esqueça, se você comprar na Croco ou na Meet, use o cupom de desconto VAR. Certo? Uhum. E é isso. Amanhã a gente já tá saindo daqui de Orlando. A gente tá indo pra... vocês vão saber no próximo episódio. Nossa, foi esperto, hein, velho? Então já deixa o like aqui que no próximo eu conto pra vocês pra onde que a gente tá indo. Beijos, até a próxima. Tchau. Tchau.